Tá sim, professor. Professor, só antes de o senhor começar a responder, só uma pergunta. O senhor disponibilizou o PDF da aula 5 e 6 para nós? Que eu não achei. Tá ok. Beleza.
substituir. Tranquilo, professor. Ele faz isso.
Professor, eu tô com alguma dificuldade em entender essa questão da comunicação. Quando o senhor fala, por exemplo, teve perda. Por exemplo, vou imaginar que eu tenho um sistema lá funcionando redondinho e há necessidade de adicionar dois sensores nesse sistema e começa a ter problema na comunicação. É mais ou menos disso que está falando? Que aí começa a sobrecarregar? E como que é detectado que essa informação não está chegando? Como é que é? O que se pode ser para corrigir esse problema?
Ela falou que é bom. Não, tranquilo, entendi a questão da interferência. Tranquilo. Certo, professor. Sim. Ok, professor. Beleza. Ok.
Sim, professor, faz sentido. Fui eu que perguntei para o senhor.
acho que sim, acho que sim. É, no caso, dentro do que você falou, a blockchain não se enquadra no contexto atual da indústria. Entendo. Eu acompanho o mercado cripto sempre, eu estou conectado nessas coisas. É, tenho uma pouca experiência, mas eu invisto um pouco, já faz um certo tempo já. Da blockchain? Tá falando da blockchain? Muito rápido. Ah, não. Nossa, mãe. Não sei se eu consigo te estimar isso não, viu? Porque assim, eu não, assim, a blockchain ela é o que roda por trás da plataforma. Eu não enxergo ela operando, entendeu? A blockchain é a tecnologia, não é? É como é que eu não sei nem se te explicar direito isso. Eu não teria termos técnicos corretos. A blockchain é como se fosse a plataforma onde acontecem as transações. É uma rede de comunicação. A blockchain é a rede de comunicação. Vai. Sim, demora. Entendi. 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 Professor. Uma perguntinha só que eu não cheguei a colocar aí por escrito, mas podemos definir como protocolo de forma análoga ou genericamente falando como se fosse um tipo de linguagem mesmo? Conceituar dessa forma? Sim.
Entendi. É, a forma de comunicação, um é mestre escravo, só que o outro pode operar também como produtor consumidor, não é? Não? Acho que eu tô fazendo confusão com o outro. Lembro agora.
Professor, eu trabalhei numa empresa alguns anos atrás que faziam dois cabos. Eu trabalhei num fabricante de cabo, acho que ele deve ter comentado com você já, né? Isso, eu trabalhei na Polirão. Ela fazia um cabo chamado de Field Bus e fazia um cabo chamado Prof Bus também, com esse mesmo nome. Esses dois cabos são utilizados para esse tipo de tecnologia. Ou não? Tem nada. Beleza, entendi.
Professor, na hora de montar uma rede, o que define qual que vai ser a topologia física a ser montada? É o tipo de protocolo que eu quero ou preciso usar que vai dizer qual que é o tipo de topologia que eu devo usar? A topologia vai ser organizada em função do tipo de protocolo ou ao contrário? Ou uma coisa não tem relação direta com a outra? Não sei se você entendeu a minha pergunta. Topologia ou protocolo? Mais barata? Eu acho que a anel, né? Não sei. Não? Estrela? Abarramento. Barramento. Sim, entendi.
Eu lembro que passou um videozinho. Uma dúvida bem rápida, senhor. O protocolo OSI. Melhor, perdão. Estou fazendo a pergunta errada. As camadas OSI. Elas são... você explicou isso, mas assim... o que eu quero saber é o seguinte. Tem lá o padrão das 7 camadas, né? Modelo. Dependendo do protocolo que vai ser utilizado ou dos protocolos que serão utilizados, que pode ser mais de um, né? Essas camadas, elas podem aumentar, ter mais camadas ou não, ou é sempre aquilo, é sempre aquele formato? Isso tem a ver um pouco também com
O número de camadas tem a ver com o ciclo de varredura ou não? Quanto mais camadas eu tiver, mais demorado vai ser ou não? Sim. Entendi. Duas questões da aula 2 aí, professor, por favor. É, a questão de produtor consumidor, foi falado que tem alguns casos têm prioridade. É dado o exemplo lá do ABS, do airbag, e onde o computador de bordo monitora. É, eu pergunto, isso no ambiente industrial, ele tem que ser programado ou os equipamentos já vêm com essa disponibilidade? E a outra pergunta é com a questão da fibra ótica. É, eu anotei aqui que o núcleo recebe e a casca envia, é isso mesmo? Claro, professor. Isso.
Beleza, professor. Entendi.